E aí, Léo, tá com medo? Oi? Você tá com medo? Tô acostumando. Tá acostumando? Esse barulho é muito bom. Hã? O barulho só tem sentido. O barulho, esse barulho é muito bom. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Confins, são 20 horas e 30 minutos, hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo do desembarque. Tá de boa, moleque, tá de boa. Cuidado ao abrir o compartimento superior, pois objetos poderão cair causando danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive celular, até a sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirijam-se à nossa linha interna. Agradecemos a sua preferência, Avianca. Até uma volta ainda, hein? Está você, Avianca. Até uma volta ainda, hein? Está você, Avianca. Até uma volta ainda, hein? Está você, Avianca. Até uma volta ainda, hein? Está você.